Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, hoje, como vocês já podem ver, estou aqui de novo no House Flipper para vocês. Exatamente. Se eu parar de falar algumas vezes aqui no meio do vídeo, é por causa que eu tô tendo que ficar com meu irmão um pouquinho. Então, ele provavelmente está vendo. E hoje, pessoal, como vocês podem ver, eu estou com 98 Flip Coins. E eu quero fazer um evento hoje. Eu quero fazer a missão da sorveteria. E eu vou estar trazendo tudo aqui para vocês, beleza? Então, bora entrar já. Vai gastar bastante Flip Coins, vai gastar bastante Flip Coins, né? Mas tudo bem. Não tem o mínimo problema. Agora é só esperar carregar, né? Como sempre. Mas antes de começar, eu já quero que vocês deixem o like, se inscrevam no canal, ativem o sininho e compartilhem o vídeo com todos os seus amigos, beleza? Como vocês podem ver aqui, tá tudo bagunçado, tudo sujo. Essa aqui é literalmente a sorveteria. E como eu acho que em todas as missões, provavelmente você vai liberar essa sorveteria no final do evento, quando você terminar essa missão. Então, eu vou ter que pegar todo o lixo, sabe? Vai ter que fazer uma limpeza completa. Já que isso são apenas quatro lixos. Agora a gente vai ter que vender tudo. É, como sempre, né? A gente nunca pode ficar com nada. Mas eu acho, pessoal, que as coisas que a gente vai estar usando aqui é aquelas novas, sabe? As mesinhas de restaurante, as cadeiras de restaurante. Eu acho que é isso que a gente vai ter que usar aqui. É capaz, viu, pessoal? Mas a gente vai ter que ver isso ainda, né? Eu tô falando sem saber o que pode acontecer. E, pessoal, como eu falei pra vocês no vídeo passado de House Flipper, eu falei pra vocês sobre a nova atualização de quebrar e construir paredes. Quem não assistiu ainda vai lá ver que já tem qual vai ser a atualização que vai lançar. Essa opção de quebrar e construir paredes. Então, quem não assistiu vai estar a ver. Eu vou deixar o link desse vídeo na descrição, tá bom? Beleza? Então, já vai na descrição e assiste pra vocês saberem qual vai ser a atualização que vai lançar essas opções. Tudo bem? Tudo bem? Que ótimo. Então, como sempre, vai ter que ter planta no local, né? Mas eu acho que a maior vai ter que ficar em cima, viu? Mesmo já a maior vai ter que ficar em cima. Ah, eu não gosto de fazer isso. Mas tudo bem, né? Eu trabalho, vou estar ganhando 42 mil. Tudo bem, não tem problema. Agora o que a gente vai ter que... Ah, tá. Colocar as coisas no lugar ainda, beleza. Ah, não gosto de colocar... Olha o quadrinho de gatinho, que belezinha. Oh, que coisa mais linda. Limpar as janelas, como sempre. Triste. Triste. Mas tudo bem. Agora a gente vai ter que limpar essa janelona. Essa janelona aqui, que dá raiva de limpar... Porque eu não tô conseguindo... Ah, é verdade, pessoal. Eu não tô conseguindo limpar essa janela por causa que a tela no meio da minha tela tá arriscada. Então, eu acho que vai acabar dando algum problema. Não sei. Eu vou tentar ver o que que eu faço aqui, né? Vamos ver se eu consigo limpar ou não. Por isso que tá sendo complicado aqui, ó. Ó, o celular virou a cabeça de para baixo, sabe? Tá complicado. Voltou de novo, não mudou nada. Nada. Tomara, né, que eu consiga. Pessoal, sim, eu tive que sair e entrar de novo no House Flipper porque tinha travado. Triste, mas tudo bem. Então eu vou ter que limpar mesmo as janelas de novo. Isso é muito triste, não, mas tudo bem. Agora a gente vai ter que limpar. E agora eu espero que eu consiga limpar essas janelas. Tá bom, tô zoando, pessoal. Então eu vou ver se eu consigo limpar elas, né? Quero conseguir, né? Por favor. Eu tenho que conseguir, não é possível? Tô conseguindo. Agora eu tenho que virar o celular. Aê. Não. Foi. Consegui. Beleza. De boa. Agora a gente vai ter que fazer o quê? Limpar sujeiras, que são 14. Ótimo. Bom. A gente tem uma ali. Tem uma ali atrás. Pessoal. Como eu tava falando pra vocês, tá meio complicado assim, né? Por causa que a tela tá arriscada, então eu tenho que fazer tudo. Aí, eu tava tentando limpar tudo. Então, já que eu consegui limpar, né? Falta só essa agora pra completar. Agora eu vou ter que pintar com a tinta lentelho, que é a tinta que eu passo no teto, né, House Flipper? Beleza, House Flipper? Uma coisa que eu não gosto no House Flipper, pessoal, é os Flip Coins. Eu sempre reclamo dos Flip Coins pra vocês todos os dias que eu gravo vídeo. Né, Mizzy? Todas as vezes que eu gravo vídeo, eu reclamo dos Flip Coins pra você, pessoal. Mas é a pura verdade. Eu não curto muito os Flip Coins. Ai. Mas tudo bem, vamos continuar aqui o vídeo. Eu tenho que pintar essas paredes tudo. Depois que eu terminar de pintar... Eu acho... Esse papel de parede tá bonito, mas...
Será que vai trocar? Eu acho que vai, viu? Vai, vai sim, vai sim. Qual que vai ser? É as galhas de framboesa. É galhas de framboesa, pessoal. Vamos ver o que é esses galhos de framboesa. É o papel tradicional, assim, que já tem liberado. É, normal, né? É tradicional aqui do House Flipper, mas eu nunca usei ele. Então, pra mim, não é tão... tão único assim. É, Misa. Então, pessoal, meu irmão vai ser jogador de House Flipper também, sabe? Mas tudo bem. Mudando de assunto... Vamos terminar aqui, ó. Completei, eu ganhei 15 flip coins, ótimo, porque eu tava precisando mesmo pra terminar o resto das missões, né? Agora é só esperar, pessoal, porque... sabe? Mas tudo bem. Ô, pessoal, então, como vocês podem ver, eu já liberei tudo pra fazer a sorveteria. Menos a parte do sorvete, mas liberei os móveis. E, então, já que vocês já devem saber, pessoal, eu já quero que vocês escolham aí. É, agora que liberou a sorveteria pra fazer, eu preciso que vocês escolham entre a lavanderia, a sorveteria e a... como é o nome? É de treino. Academia. A sorveteria e academia. Então, pessoal, escolham aí, porque é duas opções bem legais que dá pra fazer. Eu tô bem em dúvida do que eu faço entre lavanderia e academia. Lavanderia, eu não sei porque eu tô falando lavanderia e sorveteria. Ai, que ódio. Mas tudo bem. É a vida. Beleza. Agora o que eu faço? Ah, tá. Trocar. Beleza. A gente vai colocar retrô. Como sempre. Na verdade, como sempre não. Porque é raro a gente colocar essa. E agora começa o gasto de flip coins, né, pessoal? Como vocês podem ver, a gente vai ter que comprar flip... Vai ter que gastar flip coins. Flip coins é o que a gente mais gasta. Mas também as mesinhas... Vai, fala aí nos comentários. Fala. Essa atualização foi muito boa de House Flipper. Essa atualização que o House Flipper lançou foi muito boa por causa das mesas. Eu não esperava ter mesinha assim de restaurante, sabe? Porque eu já tinha feito Starbucks. E eu usei mesa normal. Mas agora que eu lancei essas mesinhas de restaurante, vai dar pra fazer muito mais, sabe? Tipo McDonald's, Burger King, Starbucks de novo. Mas você já fez, Rafa. Não tem problema, faça de novo. Então, vai ser muito bom isso. Vai ser muito ótimo. Vai ser ótimo. Muito bom. E como vocês podem ver, tem várias variações também. Provavelmente a do Starbucks seria preta. Eu tô muito animado, pessoal, mas eu preciso de grana. E grana aqui no House Flipper é meio complicado de se ganhar. É mais complicado flip coins, mas... grana também é muito complicado. E por que o vídeo tá ficando meio longo? Pessoal, o vídeo tá ficando meio longo por causa que eu quero mostrar pra vocês passo a passo da sorveteria aqui, da missão da sorveteria. Porque, eu tô conseguindo completar o evento, mesmo tendo só feito duas missões de evento. Mas eu tô conseguindo. Isso é bom. Agora eu coloco duas mesas separadas e o que que eu faço? Aí, eu coloco uma bem a... Eu acho que eu vou colocar junto. Não, eu vou colocar sofá. Agora eu vou ter que colocar junto. Tem que comprar esse sofá de invasão, reunião. Eu vou ter que colocar junto mesmo, peraí. Deixa eu consertar assim, aqui, e outra mesinha eu coloco bem juntinho, aqui, vai, ai, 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 encosta, vai, aí, agora eu compro o sofá, eu quero o sofá da cor vermelha, vermelha, oh, coisa boa, vermelha, agora eu tenho que comprar outro. Eu nem vi o preço desse sofá. Meu Deus, R$1.225 um sofá. Quem gasta R$1.225? Eu gastaria. É, mudando de assunto, né? Continuando agora a reforma, que eu já tô... Tá, tudo bem. E agora, o que eu faço? As câmeras. Nossa, essa é outra parte legal. Podia adicionar movimento também. Imagina, você tá de boa assim no House Flipper, as câmeras tá girando assim. É, ia ser muito top. E eu acabei com o meu bug no meu celular colocando errado de novo. Ô, mano. Colocar aqui? Não. Não, aqui não. Aqui. Pra vigiar a porta lá. Certo. Aqui, ótimo. Tem uma cômoda. Oficina. Que eu ia ter que usar em outra missão. Normal. Do House Flipper. E laranja. Quem não vai querer uma laranjeira no, na sua sorveteria, né? Eu com certeza colocaria, mas tudo bem.
Pessoal, então, eu tenho bastante planos pro House Flipper. No futuro, assim, do canal, eu tenho bastante planos. Quando eu tiver bem atualizado o House Flipper. Já tenho os dois jogos que eu falei pra... Ai, já tenho os dois jogos que eu falei pra vocês. Eu já vou trazer eles logo, logo. Eu trago pra vocês os dois jogos, beleza? Mas é logo, logo. Mas, Rafa, por que você tá trazendo outros vídeos, os jogos, a não ser House Flipper? Pessoal, eu tô trazendo outros jogos. O canal não fica muito enjoativo, sendo só House Flipper. Eu não sei se vocês gostam. Talvez eu traga conteúdos diferentes também. Como eu posso falar? Um dos conteúdos diferentes que eu queria trazer é... Ah, eu não posso falar. Mas é vídeo em call, assim, sabe? Tipo vlog, desafio... Essas coisas. É desafio. É, normal. Mas tudo bem. Esses desafios... Ia ser bem legal. Você já deve ter visto em algum lugar. Eu não sei. Eu não sei se é o que eu vou estar inventando, mas provavelmente não sei. Ah, só não faço ideia. Mas a vida que segue. Agora a gente coloca micro-ondas. Microwave. Microwave, como eu fosse fluente em inglês. Mas eu não sei nem falar. É. É. Beleza. Agora, depois que a gente limpar, a gente vai ter que ir... Banheiro. Não é esse. Oxi. Tá. Cadê o banheiro? Aê, aqui, esse aqui. Esse é o banheiro. Tem que vender... Ah, aqui, o esfregão. Tem que vender também, né? Trocar isso, limpar a janela. O que mais? Depois da janela tem mais o que pra fazer, House Flipper? Eu quero terminar logo essa missão, porque eu quero ver o resultado final. Tem que limpar agora. Ah. Eu tô esperando? É, na verdade não tô esperando, né? Porque eu tô tendo que fazer essa missão. Tem que comprar tinta azul, mais uma vez gastando flip coins. É. É, Misael, eu sei que você fala. Manda salve pros inscritos, manda. Manda salve pros inscritos, manda. Pessoal, o nome do inscrito que eu vou mandar salve hoje vai estar na descrição, beleza? Então, salve aí, maninho. Vai estar aí na descrição do vídeo o nome dele, beleza? E agora? Você tirou? É, beleza, pessoal. Voltando ao assunto do vídeo aqui. É, primeira vez que eu vejo um negócio de parede no chão. É, se bem que eu fiz isso com um painel de parede lá no meu escritório. Coloquei painel no chão, na parede. Então... Não foi muito diferente, mas tudo bem. Eu liberei agora papel de parede bem bonito pra fazer uma casa azul. Pessoal, também eu quero esse desafio de casa de uma cor só, porque agora que eu tenho bastante ideias boas. Então eu quero muito fazer casa de uma cor só, porque vai ser muito top. Vai ser muito top mesmo, porque... É uma ideia muito boa, casa de muitas cores. Eu, no início, assim, do House Flipper que eu fiz, eu tentei fazer essa série, assim, de uma casa, uma cor só. Mas eu não consegui terminar, porque eu tive que vender ela pra ganhar dinheiro. Então, não deu muito certo. Mas, é assim mesmo. A gente vai ter que acostumar com isso. Mas agora, pessoal, eu quero focar mais em construção e não em reforma. Construção e reforma é a mesma coisa. Eu quero focar mais em as coisas minhas mesmo do que nos trabalhos aqui das missões do House Flipper. Sem as missões eu não consigo, né? Mas tudo bem, tanto bem. Agora a gente só coloca isso, coloca o vaso sanitário. E depois do vaso sanitário a gente termina a missão? É o último? É o último. É o último? Não. O que é pra comprar? Ah tá, pequena clotilde. Agora foi o último, né? Aê, olha, agora R$82.000 na minha conta, ô, beleza. Agora, pessoal, vocês podem ver que o dinheiro começou a render no canal. E assim, tudo tá dando muito certo. É, se bem... É, tá ótimo, pessoal, tudo bem. Então, pessoal, espero, como eu posso falar pra vocês aqui, que nem eu falei, você libera a sorveteria.
E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e compartilhar o vídeo com todos os seus amigos, beleza? Deixem ideias. Tchau!